Não faz nenhum sentido que você ainda viva nessa bolha, meu amigo, minha amiga. Alguém precisa te contar a verdade que sempre se mostra. E mesmo que seja tarde, sem palavra ainda vai ficar. Ouça bem o que eu digo. Já não tem para onde correr, não existe abrigo, nem onde se esconder. Porque a verdade, ela sempre se mostra. E mesmo que seja tarde, sem palavra, ainda vai ficar. Nada será como antes. Atrás não dá para voltar. Toda uma vida num só instante. E eu sei que você ainda vai encontrar a verdade, porque ela sempre se mostra. E mesmo que seja tarde, sem palavra, ainda vai ficar. E por mais que você custe acreditar, logo vai perceber que essa hora vai chegar. Ah, ela vai chegar. Eu sou Rony Nascimento, tenho 32 anos, sou de Santa Rita, do bairro Popular. Eu amo muito a música, o desenho e a poesia. E eu costumo dizer que eu não me considero nenhum desses três, nem músico, nem desenhista, nem poeta, porque eu acho que são coisas muito além de mim e que eu estou no processo de alcançá-las. Eu costumo dizer que eu sou um aspirante, estou na jornada do aspirante artista. E eu costumo utilizar da referência da literatura quando eu escrevo minhas músicas e das músicas quando eu escrevo as minhas poesias. Augusto dos Anjos interfere muito no que eu digo, nas coisas que eu escrevo, e vários artistas da música, como a Pitty, o Chico Buarque, Gal Costa, Elis Regina, Tom Jobim, influenciam quando eu vou escrever. Então, eu consigo me identificar com as duas coisas e eu consigo trazer uma para dentro da outra nessa sinergia. Esse poema, ele surgiu há exatos 4 anos, quando, conversando com alguns amigos e amigas, eu percebi uma opinião que divergia do todo que eu conhecia dessas pessoas. Então foi uma espécie de alerta, foi uma espécie de conselho que eu tentei dar para eles de uma forma musicalizada e poética. Eu não queria falar para essas pessoas que eu tinha muita consideração, que eu ainda tenho, na verdade, de uma forma tão direta quanto eu converso com alguém que eu não conheço. Mas parecia algo tão inimaginável que eu precisei escrever para poder me libertar disso. Então, esse texto, ele serviu como uma forma de expurgar aquilo que eu estava sentindo naquele momento, que era uma certa frustração e decepção de entender como é que pessoas tão próximas conseguiam ter um pensamento tão desumano quanto a que elas vinham demonstrando naquela época. E vale reforçar que era a época de eleições de 2018. Então, esse texto, ele veio como um desabafo meu para essas pessoas que, na época, eu tanto admirava.